Eu tenho 8. Ah, tem sim. Ah, eu vou 3. 3, 4, 5, 6. Carlos saiu. Ixi, Michele e Gustavo. Vai, não. Tá A decisão. Vilma? A decisão pra ver quem vai tomar o copo agora. Racha. Michele. Michele, tá vendo todo mundo. Quem E começa? Gustavo. Ela ou eu? Quem começa é ela que... Vamos ver a Michele virar o copo agora. Vai beber porque eu sou feminina. A Michele que perdeu, porque não foi nada. Bora, Michele. Vira. Vai, Verdade. Vai, Michele. Vai beber, querida. Ó a cara da drogada. Ai, meu Deus, Michele. Vira. Vai, caralho. É só 3. Agora tem que beber o resto. Tem que beber. Ah, para um pouco, né? tiração. Ela vai vomitar. E aí, Michele, causou. A Michele, depois de correr, perdeu a brincadeira. A brincadeira é pra homem, tá entendendo? Vai. Deixa eu sentar ali com ela. A Michele, depois de beber... Tem sim. Vamos. Olha, tava aqui, ó. Tava aqui, Porque ó. ela bebeu, caralho. Acabou, encerrou.